A paz do Senhor, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do Despertar, aqui na sua única televisão do amor. É por vocês que hoje nós estamos aqui e é por vocês que nós estamos aqui todos os dias. E hoje trazemos de novo Samuel Adende, que vai continuar a brilhantar os nossos dias com testemunhos vivificantes. Tudo o que você tem que fazer é ficar aí ligado até o final, pois é por vocês que diariamente nós estamos aqui. A paz do Senhor, irmão Samuel, seja bem-vindo ao Despertar e sinta-se à vontade para contar para nós o seu testemunho. A história de superação que trago hoje aqui é a história de como conheci esta mulher que tem o nome de Elizabeth Simão, hoje Elizabeth Simão, a minha esposa. Nos encontramos, nos casamos e que depois começamos a perceber que era um plano de Deus, nós estamos juntos, exatamente. Então, quando nos casamos, lembro bem que onde nós estávamos a viver, a casa não estava praticamente terminada. Mas a Elizabeth Simão, minha esposa, ela disse que não, mesmo nessas condições, eu vou avançar e juntos vamos lutar para melhorar. Uhum. Aí nos casamos. Uhum. Depois de um tempo, tivemos, né, o nosso primeiro filho, o Otiniel. Uhum. E depois Nathaniel. E depois é que surgiu o problema em que foi diagnosticado, né, o câncer no útero. Uhum. E que dali ela não podia mais ter filhos. Ter filhos. Uhum. E segundo a orientação médica, que a única solução seria remover o útero, mas graças a Deus, com o poder de Deus, Deus deu volta à situação. Uhum. E depois de um tempo, Deus nos concedeu mais uma criança. E que tanto estávamos à espera uma menina. Sim. Mas mesmo assim completamos o primeiro ano de casamento, o segundo casamento. Uhum. Mas nesses momentos de alegria nós vimos como uma data normal. Uhum. Né? Acordamos, dormimos, ah, tá bom, sim senhor, vamos mais um ano de casado. Não comemorava. Não comemorava, nem um pouco. Uhum. Quando completamos 5 anos de casado, uhum, ali nós aprendemos que é importante comemorar os anos de casamento. Uhum. Então comemoramos esses 5 anos de casamento com muita alegria e aquilo deu uma renovação ao nosso casamento. Uhum. De lá para cá, nós fomos crescendo e cada dia que passava, né, a minha esposa Elizabeth Simão se tornava, né, uma mulher com muita experiência e também cada dia que passava, né, nós fomos lutando e fomos vencendo muitos obstáculos. Uhum. E que depois dali nasceu a Daniela. Uhum. Né, uma criança que, graças a Deus, digo eu, que é um milagre do próprio Deus. Sim. Afinal de contas, Deus nos deu mais uma surpresa. Sim. E Deus nos deu mais uma criança. Uhum. E esta criança é também uma menina. Yeah. Então, quer dizer que daquilo que nós passamos, da trajetória que nós passamos, e vimos que não, em Deus só tem lucro. Só tem lucro. Ah, em Deus só tem lucro. Quer dizer, todas as situações difíceis, uhum, todos os sofrimentos que passaram, uhum, quando surgiu o câncer, isso, mesmo uhum, após ter acontecido um milagre, uhum, não contaram que depois viria uma Taniela. Não. E muito menos que depois viria mais uma menina. Não, nem um pouco. Sim, ainda estou ter mesmo felicidade. Não, ainda estou ter felicidade. Então, são momentos de alegria que a pessoa foi vivendo, foi vendo milagres em coisas que parecem pequenas, mas aos olhos de Deus é algo muito grande. Então, mais uma criança, mais uma menina, e aí agradecemos a Deus. E para hoje, estamos com 10 anos de casado. 10 anos de casado. Então, é uma grande alegria, grande satisfação. Uhum. E acima de tudo, sabemos que é Deus que está a cuidar e cuida de cada pormenor da minha casa, do meu casamento. Uhum. Né? Aí é só mesmo lhe obedecer. Valeu a pena toda a obediência até aqui. Não, valeu a pena. Uhum. Valeu a pena.
tem pessoas aí em casa vivendo situações semelhantes, casaram-se recentemente, casaram há 10, 15 anos e não comemoram. Façam como o irmão Samuel, passam a comemorar. É muito importante comemorar as datas festivas da nossa vida. É só olhar para esse casal. Passaram por várias dificuldades, mas seguraram Deus. Isso é o importante. Nós temos que aprender a buscar a solução certa. A solução certa sempre será Deus. O exemplo vivo é este casal. É com esse testemunho do Senhor que nos despedimos, prometendo voltar no próximo despertar. Até lá, o Senhor te guarde e a paz de Cristo, que excede todo entendimento humano, repouse sobre a sua casa, sobre a sua vida, sobre a sua família. Tchau e a paz, Senhor, te guarde. Nome é maior que tudo, Ele é. Esse nome é o nome de Jesus. Deixou o céu para buscar.